queremos o nosso, queremos o nosso enemy BP e queremos o nosso, este aqui, tudo car sandbox BP, CPP, ok, está, é isto, ok, pois acho que não temos mais nenhuma coisa, acho que está tudo, compile, vamos terminar com este, terminar com este, de seguida, vem o nosso car, e o nosso car, eu não vou copiar do nosso car original, do outro, vou copiar, pelo menos, mecanicamente eu quero que ele seja deste primeiro racing que eu estive a fazer, acho que os controles dele estão um bocadinho melhores, ou não, que se lixe. Isto também é só um exemplo de demonstração, vocês vão ter que alterar uma série de coisas no carro e vão, por isso não é daí o verdadeiro problema. Ou seja, tenho aqui, copiar isto, primeiro se mexe, paste, de seguida de seguida precisamos do quê? Precisamos do anime BP, que será para aí este ou este, pois não dá para copiar, tenho mesmo que anime tudo car, anime tudo, então okay, não quero, não é o material que eu quero. Eu quero. Ah, ok. Anime Toot Car. Ok. Mais uma animation blueprint aqui. De seguida. De seguida. O que é que nós queremos? Queremos no nosso Vehicle Movement. Quero copiar isto das wheels. Vehicle Movement. Copiar. É que eu tenho os wheels, paste, ok, depois quero então a nossa câmera, não sei se é este câmera lag, eu acho que é este que dá o lag, ok, só sei que quero camera lag enabled. Outra coisa que nós queremos, do collision test, ignorar, não queremos seguir nem o pitch nem o roll, só queremos o yaw. Outra coisa que vamos fazer então também, vamos rodar um pouco aqui, vamos estender um pouco para 900. Se calhar de retirar um pouco de rotação, está, mas ver se não me esqueço de nada, porque isto depois se me esquecer pode ser complicado. Spring arm, eu acho que está tudo, enable rotation flag, pronto, está pelos defaults. Ok, está, depois aqui nós queremos a nossa car class, será esta, sim, nós não necessariamente, acho que não precisamos disto, porque isto acho que era para o AI, depois pick car, não é este que eu quero que está aqui. Show use car tut. Use car tut. Oi. Use car tut. Pois a nossa bullet será esta. Esqueci-me de configurar
o speed do nosso bullet movement. Ok, mas também não é nada de especial, é rápido de fazer. Eu acho que aqui está. Eu acho que aqui está tudo all set and done. Só verificar aqui no nosso vehicle movement. Ok, tem as wheels todas copiadas. Eu acho que está. Eu acho que está. Ok, podemos desligar isto. Vou então voltar à nossa bullet, porque isto é algo que precisamos de definir. Meter 2000. 2000. Programar. Ok. Vamos então voltar. Veja agora então. Vamos então aos mais fáceis. Será o nosso house. House, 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 tudo. Basicamente. Copy this. Onde é que está? Está aqui. Shell mesh. Paste. Deixa para aqui. Mais fácil. House. Depois copiar. Scale. Copy. Paste. Eu não me lembro de ter deixado isto, mas pronto. Concrete plane. Concrete. Ok. Depois eu acho que para a house não temos nada assim de especial. Ah, distance. Por falar nisso. Por falar nisso. Event graph. Quanto é que está a nossa distance? Está a 10. Só precisamos de 10 de distância. Pronto. Está feito. E o nosso, penso que está. House está. House está. Pois o próximo será park. Então copiar. Copiar a mesh, será toda ela igual. Ok. Paste, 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 copiar a scale, paste, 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 de seguida com copiar as locations. Basicamente, copiar esta location. Pois é, mas os scales não são todos iguais, eu esqueci-me disso. Ok. Paste. De seguida. Copy. Paste. Paste. De seguida. Copy, paste, e agora é só copiar um destes scales, porque eu sei que os scales para, pelo menos para estes, são iguais. Então paste, paste. Ok pessoal, está aqui o nosso square feito, um bocado esquisito, mas é o que se pode fazer. Vamos só meter-lhe um materialzinho para ficar mais bonito. Concrete. E por exemplo este tiles. Concrete. Tiles.
concrete tiles. Окей, что? De momento está, penso que está. E podemos então compile e verificar apenas se temos aqui alguma coisa para modificar. Não. Ok, podemos seguir em frente. E agora falta a nossa store. Essa sim vai dar um pouco mais de trabalho, mas também nada de fenomenal. Vamos então abrir a nossa store. Store está aqui. Salvo para aqui, aqui. Será então? Primeiro startar as locations. Copy. Neste caso aqui é o roof, por isso. Paste. Ah, pois é. Sabemos que é tudo cubes, por isso paste. Paste. Ok. Depois então, vamos lá começar a copiar também o scale. Scale. Roof. Scale. Scale. Rotação, pelos vistos também. Só não esquecer desse pormenor. Roof. Rotation. Tá? De seguida, nossa wall 1. Depois já não interessa aqui muito a ordem. Será então copy. Pena não dá para copiar o transform todo, que era muito mais simples. Assim terei copy, paste, copy, paste. De seguida, 2. Copy, paste, copy, paste, copy, paste. De seguida, mais uma wall. E vamos então, copy, paste, copy, paste, copy. Paste, ok. Acho que para já está tudo. E depois só precisamos da última wall. Será então processo repetitivo de copy, paste, copy, paste, copy, paste. Ok, vamos verificar se está tudo dentro das medidas. E como é lógico que não está, então verificar qual é este. Wall 3, suponho que seja este. Então o nosso scale será então este. Pronto, agora sim está similar. Nada de fora do comum. Depois vamos então copiar o extent desta box. Que não é para aqui, é para aqui na nossa box call. Paste. Vamos descer um pouco os nossos cubos todos, só para dar fit. Ah, mas pois como isto é o ponto central do nosso, também não é muito mal. Também não é muito mal, é assim, podemos esticar um pouco a nossa box call em Z. Só para apanhar de certeza absoluta o nosso player, caso ele entre aqui dentro. E ao nível de material, podemos então meter wood, isso, wood. Wood e wood floor, ok, parece-me bem.
Então, ver se temos aqui alguma coisa para tratar. Não. Penso que está tudo dentro dos conformes. Vamos então desligar isto. Abrir este, sendo este o nosso inimigo. Ora bem. Enemy. Mate. Type. Mas não, eu tinha-lhe dado um nome específico para nós. Ou não. AI. Será Green Mission Mate. Ok. Será então o nosso Red Mission Mate. Yellow Mission Mate. E Green Mission Mate. Depois precisamos do Damage Caused. Por isso. Damage caused to them enemy receive the damage, whatever, whatever. Uísque as chaquetas. E não temos mais nada. Eu julgo que temos. Eu julgo que temos. Então temos que mudar isto. O nosso AI controller é uma BP, mas nós já sabemos que não é nada especial. Sandbox, precisamos é do nosso AI. Tudo sandbox, deve ser este. De seguida, já temos ajustado isto para correr. Penso que está. Ok? Pois então vamos desligar. Vamos então pôr a nossa mesh. Vamos desligar isto. E basicamente. Vamos usar a nossa B2 com este material fluorescente, mas depois vamos usar o NIMBP, que será a nossa, está aqui. De seguida, o que é que eu quero? Character movement está, mas está tudo ajustado. Bem, eu julgo que não precisamos de mais nada. Só ajustar a posição em que o nosso inimigo está, mexe, escala um pouco à frente, girá-lo. Depois reduzir o tamanho no geral. Ok, pessoal, acho que fair enough. Estavam. Não vou estar a complicar muito mais. Temos que é o nosso inimigo. Pronto. Agora, ajustes que vamos ter que começar a fazer. Primeiro, apagar isto do mapa. Aliás. Level Blueprint, vamos expandir isto. Sabemos que há duas referências aqui que vão ter que desaparecer, são então elas, esta e esta. E o Initial Setup daqui não deixa de existir. Desta forma podemos então apagar isto e o nosso player. Delete. Depois podemos então utilizar o nosso querido player. Nosso grau, mas do CPP. Pronto, generate. Ok, pessoal. Depois precisamos do nosso player, que ele está aqui. Está gigantesco. Mas isso é porque ainda não ajustamos isto. Ah, outra coisa. Get scale sim. Depois já sabemos que é 6. 6 por 6. Por 6. Ah, o nosso auto-scale tem o constructor helper, que para este ainda é fixe, não estou em erro. Constructor helper. Helper está aqui. Ok.
vocês podem ver já se ajusta. Se nós fizermos isto, no caso ele não está reset, mas se nós tentarmos alterar isto, basicamente ele não altera. Agora, se nós então dissermos permissão, ele altera. Que é basicamente este problema que nós queremos evitar. Que ele altere para o scale ground, caso nós não queiramos. Então, basicamente, vamos pegar o nosso player, então para aqui, rodá-lo. É indiferente para onde ele começa. Então, só para aqui. Tá. Parece-me bem. Pois então, precisamos das referências disto. Vou chamar isto para baixo. Isto para aqui. E vamos então buscar as nossas referências, aquelas que precisamos. Depois aqui, ok. O possess sabemos que queremos neste, e este aqui será initial setup. Initial setup, função que nós pusemos, temos então que colocar aqui. Bem, este setup está feito, contudo, ainda não é tudo o que precisamos. Então, de seguida, vamos trabalhar as nossas user interface, que são apenas as que nós precisamos de concluir, precisamos de mudar, será a nossa show mission to stats, e por último será a nossa show mission to, não, show mission, sim, também é a nossa show mission. E basicamente nesta teremos que alterar. Ok. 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 Como é que vamos fazer isto? Basicamente, temos que. Vamos ter que fazer aqui um teste. Length. Se for maior. Não é menor, é maior que zero. Branch, porquê? Porque não existe nada deste tipo, logo não vai fazer isto. Depois, então, get all actors of class, e será do tipo sandbox to sun, não é bp sandbox bp char. Char sandbox tut cpp. Depois get mission accepted, seja ligar este a este, e por último execução de exatamente o mesmo. Ok, esta parte está, agora ainda falta-nos este. Caso este dê a barraca, caso tu bp char, tá. De seguida, dar get a nossa active mission, get active mission, está aqui para baixo, copiar isto tudo. Control W, ligar este a este, este a este, e este a este. Depois vamos fazer também o get how many, get how many, meter aqui, e depois ligar aqui. E aqui
будут seguida. Сейчас он switch. Switch. Говоришь таки. Sabemos que vai de 0 a 2. Porque eu estive os tipos de missões que podem ser. De seguida. Aqui. Aqui. E aqui. Pronto, está. E pronto, está adaptado. Basicamente. Esta está completamente adaptada. Depois. Precisamos então de adaptar a próxima. E adaptar a próxima, o que é que podemos fazer? Podemos copiar isto tudo. Copy C. Podemos apagar esta. Aqui um Ctrl V. Ctrl V. Ligar este a este. E este a este. E ligar diretamente isto a isto. Isto é isto e isto é isto. Extremamente simples, pessoal. Este nem temos que fazer mais nada neste grafo. Se não estou em erro. Não me parece. Acho que está. Este está completo. Então podemos partir para o teste. Espero que corra tudo bem. Porque estar a fazer debug uma coisa tão extensa vai ser complicado. Bem, damos play. Ok. Ok. Primeiro temos que fazer o primeiro arranjo. Ao nosso, ao nosso, ao nosso, ao nosso, ao nosso. Ah! Eu acho que esquecemos de fazer uma coisa em C++, no nosso share. Vocês podem fechar, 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 fechar. Eu acho que falta aqui uma coisa no nosso begin play. Não, mas está. Ok, está. Vamos afastar um pouco a câmera do nosso player. Então está exageradamente perto. Vamos então Spring Arm 1200. Temos uma boa view. Depois temos play. Há outra coisa que não está a funcionar. É nós termos este use, este é ignorar isto. Foi outra coisa que não estava bem. Bem. Está spawnou bem a cidade. Contudo, não estou a ver aqui nada. Nada, nada de. Okay, apanhamos bem a missão. Temos ali aquilo de green. Contudo. Ui. Ok. Penso que já tinha visto isto acontecer a alguns. Não sei bem aonde, mas acho que já aconteceu em algum sítio. O nosso ground to generate precisa de uns ajustes. E vamos ver então o nosso generate world, a função generate world. Generate world, aqui está. Está aqui, new actor. Enemy class. A animated sandbox. Ok. Está a usar os Y nos Y. E as X nos X. Space to spawn mais. Valor. Este dividido por este. O que é natural. Get actor location. Porque é que ele está a spawnar? Ok. Depois.
nilfash create ground, функция create ground. Close scale kill stasir. Stasir passa. Oh, ok. Pronto, este scale está completamente errado. E vamos então pegar o nosso scene, se não estou em erro. Scene. Scene for meshes. Get scale. Scale. Get component. Get relative. Relative scale. Relative scale. Ok. Vamos dar build. Quantas builds espera? Sabemos que a cidade está toda a ser spawnada direitinho, contudo não temos nem minions nem o resto a spawnar, que está completamente estranho. Vamos ver o que é que se passa. Esperemos que isto não demore tanto tempo quanto outras vezes. Mas pronto. Pelo menos a cidade sabemos que está a spawnar direitinha, que era uma das minhas maiores preocupações, visto que não é isso que está a interferir. E 7, ok, isto vai dar erro. Cancel, não é 7, é... Get relative transform get scale 3D. Ok, assim sim. Agora se formos dar build, isto provavelmente vai correr bem. Ok. Isto é um bug a corrigir. Agora falta descobrir porque é que os nossos minions e carros não estão a spawnar no devido sítio. Só verificar qual foi a classe que passei como carro. Ok. Building, base building, AI, PP. Ok, isto está tudo correto. Diante do que nós queremos. Ainda vai demorar um pouco. Mas pronto, este build de certeza que vai correr bem. Bem pessoal, eu vou parar um pouco o vídeo. Não tenho muito para dizer. É só mesmo correção de bugs. Isso vou fazer live com vocês. Enquanto estiver a compilar, não adianta estar aqui.